Peixes. Sejam todos muito bem-vindos, meus anjos. Vamos lá? Vamos iniciar a leitura de vocês. Eu vou abrir a leitura de vocês com esse oráculo, que eu tive que separar em 3 partes, porque ele é um oráculo de elemento, planetas e signos. Ou seja, eu precisei separar para a gente tirar uma cartinha para cada um de vocês, tá bom? Então vamos lá. Eu vou abrir a leitura de vocês. Vamos lá. Signo de peixes, por favor. Como é que vai ser março para peixes? Março. Eu agora só posto como é que vai ser o mês aqui, tá, gente? Lá no Fogueira Cigana são leituras gerais. E aqui é tudo exclusivo para peixes, tá? Vamos lá, como é que vai ser março aí? Vênus, o planeta dos amores e dos valores, né? Vênus. Ok. O que mais? Um elemento, por favor, para o mês de março, para o signo de peixes. Opa, caiu aqui. Elemento ar. É interessante, porque eu estou vendo que no mês de março, para muitos aí, vocês estarão querendo visar muito, tá? Vocês estarão muito visionários, do tipo, eu estou focando na minha carreira, no meu dinheiro, tá? Aquilo que me faz bem. Para muitos, inclusive, tem uma coisa de autocuidado, né? Cortar o cabelo, cuidar um pouco da aparência, também está próspero para isso. Para muitos, vocês estarão visando muito nessas questões, dinheiro, autocuidado, tá? O que está muito bom, inclusive. Para outros aqui, ó, muito energia de querendo até mesmo se relacionar ou visando muito o relacionamento em que vocês já vivem. Tá muito forte isso. Energia muito de dedicação ao outro, a quem está do meu lado. E para outros aqui, por que não, né? Uma investidinha numa paquera, tá? Ou paquerando novas carreiras, por que não? Também está próspero, tá? Porque a Vênus não é só amor, não, tá, gente? Vênus é valores e amores, é dinheiro e amor, dedicação, autocuidado, né? Me priorizar. Então pode ser um mês em que isso tudo esteja na pauta pisciana, até porque o Sol está na coroa de peixes, né? A gente está vivendo uma temporada pisciana, e se a gente está vivendo temporada pisciana, muitas questões estarão na pauta aí para a gente. E tudo muito claro, vocês estarão tendo visão muito clara de tudo que está acontecendo na vida desse pisciano, dessa pisciana. E que bom que isso está acontecendo. Para outros aqui, tá? Muita gente está querendo ficar mais livre, ter um tempo livre, conversar um pouco mais, ter uma coisa de elemento ar, né? Eu quero liberdade, eu quero conversar um pouco mais, eu quero me estudar também novos ideais, novas coisas. Tá? Elemento ar fala sobre muitas questões. Agora, elemento ar também pode ser um mês em que vocês estejam mais centrados no raciocínio lógico, pensando mais na carreira, pensando mais em dinheiro, tá? Isso tá bom aqui, tá bom. O que mais? Para o mês de março, para os meus tubarões, signo de peixes, por favor, e veio o signo de Áries. Mês de março, a gente já está vendo aqui que alguma coisa vocês vão querer dar início, tá? Seja uma nova ideia, um novo sentimento, um novo ideal, tá? Eu não sei para quem eu estou lendo, mas tem muita ideia aqui de eu estou querendo cocriar, Luísa. Eu estou querendo botar em prática alguma coisa que já estava na minha cabecinha. E por que não? Tá na hora de botar em prática alguma coisa aqui, tá? Agora, tomem cuidado com a comunicação no mês de março.
tá? Nada de atitudes de rompante, tá? Cuidado com a forma como vocês vão se comunicar no mês de março. E no geral aqui é um mês bom para se dedicar aos teus, aos relacionamentos e à carreira, tá? Tá muito próspero para isso. O que mais? Para peixes, peixes. Você já se inscreveu? Já deixou o like? Então eu só tenho a agradecer. Ativa o sininho, porque aí você não precisa ficar entrando aqui no canal toda hora para ver. Ai, será que saiu vídeo novo? Ativa o sininho, marca todas as notificações, que aí você vai receber. Quando eu lançar o vídeo, já vai aparecer no seu celular aí, ó. Ih, Luísa lançou o vídeo, vou lá ver. Tá bom? Links fixados aqui no primeiro comentário, tá? Para quem quiser dar uma força, meus outros canais, os outros canais da minha irmã gêmea. E eu só tenho a agradecer. Frase de ativação. Vamos lá? Escrevam nos comentários. Todas as fases da minha vida serão lindas. Todas as fases da minha vida serão lindas. Amém. Que assim seja. Assim é, decretamos isso desde já. Amém. O que mais? Para peixes. 4 cartas, por favor. Deixa eu chegar um pouquinho mais para cá. Peixes. Ui. Os ratos. O livro. O jardim. O que mais? Última carta para peixes. A estrela. Fundo de deck, o navio. Tem alguma questão aqui que não está muito legal e que talvez esteja aí aborrecendo peixes. Inclusive pode ser no seu ambiente de trabalho, alguma coisa pode não estar fluindo da forma como você queria, ou as pessoas estão talvez te perturbando bastante. Tem uma coisa aqui de cuidado com quem você deixa entrar na tua energia, tá, peixes? Porque alguma coisa aqui pode não estar saindo como você quer, ou pessoas se intrometendo demais no momento em que você quer ficar tranquilo, quer ficar na sua. Tem uma coisa de intromissão aqui, tá? E pode não estar legal isso, porque se eu quero ficar na minha, e aí toda hora vem alguém, me perturba, exige a ação de mim, quando às vezes aquele assunto não me diz respeito. Aqui está pedindo para você se dedicar um pouco mais ao seu momento e talvez deixar claro para as outras pessoas, olha, agora não, tá? Eu estou no meu momento. Lide com os seus BOs, tá? Porque aqui é alguém que vai ter que deixar bem claro para esse grupo de pessoas que agora não. É o famoso, hoje não. Hoje eu quero ficar na minha. Hoje eu quero me dedicar às coisas que eu gosto. A minha Netflix, a minha série, eu não sei, tá? Mas agora não. Tá? E para muitos aqui, eu estou falando de um momento de restabelecer a sua conexão com o espiritual, tá? Tem uma coisa de cura, tem uma coisa aqui de eu estou me dedicando a algo que me faça bem, que me restabeleça. Tá? Outra coisa, para outros aqui, é você se afastando de pessoas, convívios sociais que não te fazem bem, tá? Tem uma coisa de afastamento. Agora, seja ele físico ou emocional, tá? Isso vai haver aqui. Para outros aqui, ó, mudança de casa muito, muito forte. Talvez você já esteja aí, ó, pensando em mudar de casa,
pensando em vender, alugar. Eu não sei, tá, gente? Para cada um de vocês vai ser no setor da vida. Mas também tem essa energia de me afastando de conexões físicas e geograficamente, tá? Talvez aqui tá na hora de ir para outro lugar, para outra energia, e me afastando de tudo aquilo, de pessoas e situações que não me fazem mais bem. Eu estou vendo vocês pegando um novo rumo aqui, tá? Um novo rumo. Amém. Gratidão, universo. Signo de peixes, que mais para os piscianjos? Meus tubarões, as minhas sereias. Não se esqueçam de deixar o like, de ativar o sininho para você receber todas as notificações do canal, assim você não perde nada. E o meu muito obrigada, tá? Para quem está sempre aqui comigo, me apoiando, eu só tenho a agradecer, gostaria de dar um abraço, um beijinho no coração de vocês sempre, tá bom? Muito obrigada mesmo. Peixes, o navio com certeza, alguém aí vai mudar de casa, hein, gente? Ou está fazendo movimentações vagarosas aí, rumo à melhora de algum quesito aí da tua vida. Os lírios, o urso, eu tô gostando. O que mais? A cegonha, a criança, a raposa. Vamos lá, a gente tem vários cenários aqui para essa pessoa, tá? Fundo de deck, a chave, que eu gosto muito, inclusive. Peixes. Realmente tem alguém aqui, eu não sei se é com quem você está lidando, tá? Tem um pai e uma mãe aqui que está esperando ansiosamente para que você volte a morar com ela, tá? Agora, é interessante que eu não peguei muito uma pessoa muito bem intencionada, não. Eu peguei uma pessoa muito com segundas intenções em cima disso. Não é que ela goste de você. Ela quer tirar vantagem dessa situação. Esse é um aspecto que, se eu não me engano, já saiu anteriormente para vocês. Abram os olhos. Pode ser um marido também, tá? Um ex-marido, uma ex-esposa. Adequem aí para a sua realidade de vida. Quem é essa pessoa na tua vida? Parece que você se afastou dela e ela anseia por um retorno. Mas aqui tem muita falcatrua. Por trás disso tem segundas intenções. Tirar proveito de algo que você poderia prover para essa pessoa. Resolver os BOs dela, né? Eu vou tacar tudo para peixes fazer. Então aqui tome cuidado com propostas de vem morar comigo, volta para cá. Não. Tá? Para quem está vivendo isso, não volte, tá? Se fosse uma leitura particular, eu falava, olha, não volta para essa pessoa, não, porque aqui tem caroço nesse angu, tá? Por trás da docibilidade, porque essa pessoa se mostra frágil, tá? É uma armadilha. É uma armadilha. Não volta, tá? É o que eu estou te falando, se isso aqui fosse uma leitura particular de um cliente meu, eu falaria, não caia nessa armadilha, tá bom? Mas esse não é o único cenário que eu estou vendo aqui. Para outros aqui, eu estou vendo você
trabalhando numa ideia de mudança que você quer promover para a tua vida, tá? Mudança que você está querendo que aconteça na tua vida. Mudar de casa, a gente já tinha visto que isso tinha que acontecer na vida de alguém. E aqui eu vejo você indo para águas mais calmas, um ambiente que te faça melhor, traga você para uma energia de positividade, tá? Algumas mudanças estão prestes a acontecer na sua vida, tá? Tem essa coisa de mudanças a caminho. E que pode ser, de certa forma, bastante empolgante, porém, aqui você vai ter que ter um preparo melhor. Se você está querendo mudar de casa, de país, de estado, de cidade, vai pedir mais discernimento, que você nutra melhor essa sua ideia. Porque ainda aqui tem muita coisa que está para acontecer na tua vida. E caramba, hein, peixes? Você está indo para uma nova fase aqui em que as coisas vão mudar bastante na tua vida. Bastante. E talvez essa nova fase da tua vida peça de você mais atitude, mais poder de ação. Outra coisa que eu estou vendo aqui é uma pessoa que está mudando drasticamente de dentro para fora. Muito, do tipo assim, Luísa, se você me conhecesse há 20 anos atrás, você ia ver como é que eu era nervosa, estressada, sabe, estouradona. E que hoje eu estou me acalmando. Eu estou me tornando uma pessoa mais divertida, mais leve, mais solta, mais descontraída, porque eu percebi que isso não estava legal na minha vida. E que bom, porque essa mudança que está havendo de dentro para fora para você vai te fazer extremo bem. E para muitos aqui é você arquitetando passeios, viagens. Você já está formando o que você quer lá na frente para a tua vida. Ah, Luísa, eu quero aproveitar minha vida, eu quero viajar, eu quero passear, tá? E novas portas se abrindo para vocês, tá? Novas portas se abrindo. Aqui é um novo portal se abrindo para vocês. Uma nova jornada de vida. Mais calma, mais divertida, mais leve. Amém. Gratidão, universo. Frase de ativação, vamos lá, vamos manifestar, peixes? Escrevam aí nos comentários. Todas as fases da minha vida serão lindas. Todas as fases da minha vida serão lindas. Amém. Gratidão a todos vocês. Espero vê-los nas próximas leituras da semana. Um beijinho e até mais. Fui!